Here it comes! Boom shakalaka! Bom dia! Mais um vídeo começando a céu aberto aqui no Boom Shakalaka. Antes de qualquer coisa, eu queria pedir para vocês um pouquinho mais de paciência com os vídeos que eu prometi sobre a minha viagem para Phoenix no NBA All Access. Eles vão sair logo mais, a essas alturas eu nem prometo mais que vão ser na próxima semana. Quando vier, veio. Antes disso, hoje eu queria fazer um vídeo para vocês sobre carreira de jogador, carreiras de jogadoras. Vocês se lembram a última vez que eu fiz um desses? Dia 18 de agosto de 2020, lá na bolha, eu fiz um vídeo sobre o Mark Eaton, o gigante do Utah Jazz, que é o único jogador da história da NBA a conseguir 400 tocos em uma temporada regular. E esse foi justamente o vídeo número 400 do canal. E esse aqui é o vídeo número 514, então 114 vídeos depois, voltamos a ter um vídeo de carreira de jogador. E sobre quem eu vou falar hoje? Não é sobre nenhum medalhão da NBA, não é sobre nenhum jogador que teve uma carreira super sólida na NBA, mas é sobre um jogador que foi sexta escolha de draft e sobre quem se tinha muitas expectativas quando ele entrou na NBA. Estou falando do chinês Yi Yanlian. E atuou 5 temporadas na NBA, ensaiou uma volta muitos anos depois, mas acabou se consolidando mesmo como uma estrela da liga chinesa de basquete. Vamos contar então a partir de agora a trajetória de Yi em uma linha do tempo. Nascido em Heshan, na província de Guangdong, na China, Yi começou sua carreira profissional no Guangdong Southern Tigers, onde atuou entre 2002 e 2007. Durante esse período, Yi foi 3 vezes campeão da CBA, a liga chinesa, bem como MVP das finais no título de 2006. No embalo do sucesso de Yao Ming, que estava arrebentando na NBA desde 2002 pelo Houston Rockets, o Yi Yanlian se inscreveu para o draft de 2007. Ele era um dos prospectos mais comentados daquele draft, porém talvez exageradamente comparado, chamado de novo Yao Ming. Com a sexta colocação no draft de 2007, o Milwaukee Bucks escolheu o ala de 2,13 metros, Yi Yanlian. À época, a opção do time de Milwaukee não foi nenhuma surpresa. Nos mock drafts, era esperado realmente que o jovem de 19 anos fosse mesmo uma escolha de loteria. Eu disse jovem de 19 anos, mas é aí que vem a grande polêmica. A data de nascimento original do Yi Yanlian era 27 de outubro de 1987, e então ele deveria ter 19 anos no dia do draft. Contudo, pouco antes, descobriu-se que o ano de nascimento dele verdadeiro era 1984. Ele tinha 3 anos a mais do que o noticiado anteriormente. Quando um jogador de 22 anos é draftado, normalmente o time quer alguém pronto para entrar no time. Quando um jogador tem 19 anos, o time espera desenvolvê-lo porque ele ainda é um jovem com potencial. No caso de Yi, ele era um jogador agora de 22 anos, mas que precisava de desenvolvimento. Mesmo assim, os Bucks apostaram nele com a sexta escolha. Yi teve uma primeira temporada razoável, sendo titular em 49 dos 66 jogos que entrou em quadra. No mês de dezembro, inclusive, ele levou o prêmio de Rookie do mês, com médias de 12,1 pontos e 6,6 rebotes no período. Naquela que seria sua melhor performance da temporada, ele marcou 29 pontos, chutando 14 de 17 e pegou 10 rebotes em uma vitória em cima do Charlotte Bobcats. Entretanto, o jogo mais marcante de Yi na temporada foi contra o Houston Rockets de Yao Ming. O jogo entre os dois chineses foi visto por mais de 200 milhões de pessoas na China, se tornando um dos jogos mais assistidos da história da NBA. E ambos mandaram muito bem, diga-se de passagem, Yi terminou com 19 pontos e 9 rebotes, enquanto Yao conseguiu 28 pontos e também 9 rebotes. Infelizmente, os Bucks tiveram a terceira pior campanha da Conferência Leste naquela temporada, e na off-season de 2008, Yi Yanlian foi trocado para o então New Jersey Nets. Em New Jersey, foram 2 temporadas no péssimo time dos Nets. Quer dizer, em 2008 e 2009, foram 34 vitórias, nem tão péssimo assim. Além disso, graças à força da torcida chinesa, Yi ficou em terceiro lugar entre os alas e quase foi titular do All-Star Game, junto com seu compatriota Yao Ming. Mas em 2009 e 2010, foram apenas 12 vitórias, 12 vitórias e 70 derrotas, a pior campanha daquela temporada. O mais incrível, eu vi in loco uma dessas 12 vitórias. Quem acompanha o Boom Shakalaka há bastante tempo, talvez já tenha visto um vídeo aqui que eu lancei há muito tempo atrás sobre a primeira vez em que eu fui ao vivo em uma arena da NBA.
foi no dia 3 de abril de 2010, um jogo entre New Jersey Nets e New Orleans Hornets. Em uma partida onde o astro dos Hornets, Chris Paul, marcou apenas 4 pontos e anotou 10. E os Nets venceram por 115 a 87. Surpreendentes 28 pontos de diferença, a maior vitória do fraco time naquela temporada. E desse dia eu não me esqueço, naquela época o time dos Nets carecia de um grande ídolo e a torcida adotou o Yi Yan Lian. Inclusive, ele tinha o seu próprio grito de torcida. Quando ele pegava na bola, o ginásio inteiro gritava "I!". Eu estava lá, eu gritei junto. Apesar dos pesares, apesar da péssima campanha, foi a melhor temporada individual da carreira do Yi. 12 pontos e 7 rebotes de média, chutando 37% da linha de 3 pontos. Mesmo com um bom desempenho, Yi foi trocado novamente agora para o Washington Wizards, onde jogaria a temporada 2010-2011. Lá, seu tempo de quadra diminuiu quase pela metade e seus números despencaram. O aproveitamento de 3 pontos caiu de 37% para 23% e Yi não teve o seu contrato renovado. Após uma breve passagem pelos Tigers, seu time chinês durante o lockout de 2011, e ainda jogaria a temporada 2011-2012 pelo Dallas Mavericks, os então campeões da NBA. Foram 30 jogos, nenhum como titular, apenas 2,6 pontos por jogo pelo time texano, mas se serve de consolo, foi pelos Mavericks que Yi disputou sua primeira e única partida de playoffs. Na off-season de 2012, sem contrato na NBA, o Yi voltou para a CBA para jogar novamente no Guangdong Southern Tigers. E até esse momento, março de 2022, o Yi ainda joga no mesmo time lá da cidade onde ele nasceu. Desde 2012, foram mais 4 títulos da CBA, 2013, 19, 20 e 21, com o Yi sendo o MVP das finais em 2013 e 2019. Vale citar que o Yi também é o maior cestinha da história da CBA da Liga Chinesa, são quase 12 mil pontos até o momento. Ele também é o maior reboteiro, com mais de 5.500 rebotes, e ele também lidera em enterradas e em lances livres convertidos. Agora os torcedores dos Lakers talvez estejam pensando que eu me esqueci de alguma parte da história de Yi Yan Lian. Não, eu não me esqueci. Durante essas últimas 10 temporadas no basquete chinês, o Yi tentou mais uma vez a sorte na NBA. Na off-season de 2016, ele assinou um contrato de 1 ano e 8 milhões de dólares com os Lakers, que estavam em processo de reconstrução após a aposentadoria de Kobe Bryant. E foi muito elogiado pelo então técnico Luke Walton, que disse que ele era o melhor big man chutador do elenco. Mesmo assim, após entrar em 6 jogos na pré-temporada, Yi acabou dispensado antes mesmo da temporada regular começar. Para finalizar, vale citar a participação do Yi na seleção chinesa de basquete. Ele tem 3 medalhas de ouro e 1 medalha de prata na Copa Asiática de Seleções, sendo o MVP da competição vencida pelos chineses em 2011. E também jogou as Olimpíadas de 2004 em Atenas, 2008 em Pequim, 2012 em Londres e 2016 no Rio de Janeiro. E essa foi, na verdade está sendo, a carreira do gigante, não tão gigante quanto Yao Ming, e Yan Lian, ele que foi uma 6ª escolha de draft, ele que não correspondeu totalmente às expectativas da NBA, mas que posteriormente se consolidou como um dos grandes jogadores da história do basquete chinês. E aí, vocês conheciam o Yi Yan Lian? Se lembravam dele? E lhes pergunto que outro jogador da NBA vocês gostariam que eu fizesse um resumão da carreira dele? Digam aí nos comentários, pode ser o meu próximo vídeo aqui no Boom Shakalaka, ou então pode ser, que nem eu prometido, um vídeo sobre a minha viagem para Phoenix. Valeu, muito obrigado quem assistiu aqui este vídeo no Boom Shakalaka mais uma vez. Um grande abraço para todos vocês e até a próxima.